Oi, pessoal, meu nome é Larissa, sou psiquiatra aqui da equipe Mansinho. Hoje eu escolhi falar para vocês sobre o transtorno de adaptação ou transtorno de ajustamento. Que é isso, né? Falando do que o transtorno de adaptação e ajustamento acontece quando, diante de algum fator estressante na vida, algum fator estressor na vida, as pessoas desenvolvem sintomas, alterações emocionais e comportamentais que levam a prejuízo na qualidade de vida e no seu desempenho normal, né? Por que falar disso? Ele é muito prevalente e todos nós estamos sujeitos a viver isso, né? Se a gente for pensar numa população que frequenta ambulatorialmente serviços de saúde mental, estão presentes em 5 a 20%. Se a gente for olhar para as populações que estão internadas e precisam de uma interconsulta, uma avaliação psiquiátrica, chega a acontecer em 50% dessas pessoas. Quais situações estressoras são essas? Em geral, são transições de ciclo de vida, né? Pode acontecer quando a pessoa passa da infância para a adolescência, ou, por exemplo, da adolescência para o adulto jovem. É muito comum quando esse adulto jovem vai entrar no mercado de trabalho. Também pode acontecer em situações de transição da vida profissional ou conjugal, né? Quando a pessoa vai mudar de emprego, ou quando a pessoa vai se casar ou se separar. Também acontece muito quando as pessoas precisam mudar sua rotina, por exemplo, numa mudança de cidade. E também quando estamos diante de perdas, né? Um exemplo desse, que o mais comum, é quando nos deparamos com adoecimento ou morte, né, de um ente querido, ou até mesmo do nosso próprio adoecimento e fragilidade e possibilidade aí de uma morte. Por isso ser tão comum nos hospitais gerais. Pensando em morte, a gente começa a pensar no luto patológico. E aí eu gostaria de fazer um vídeo só para falar de luto normal versus luto patológico. Mas vamos voltar aqui para o transtorno de adaptação em geral, tá bom? E quais são essas alterações emocionais que causam? Geralmente as pessoas evoluem com sintomas depressivos, como tristeza, desânimo, menos-valia. Outras vezes com sintomas ansiosos, como uma preocupação excessiva, uma tensão muscular. E uma outra possibilidade é evoluir com comportamentos agressivos, como irritabilidade e brigas frequentes. Também é comum essas três apresentações acontecerem simultaneamente, tá bom? Pensando em prejuízos, né, esses sintomas passam a interferir diretamente nas atividades diárias das pessoas, né, causando uma queda do desempenho profissional ou acadêmico, uma queda do desempenho social, né, através de um isolamento social ou de brigas recorrentes, além de afetar a qualidade de vida geral da pessoa. Outra coisa muito importante é que o transtorno de ajustamento, ele aumenta o risco de tentativas e de suicídio consumado. Então a gente precisa estar sempre atento a ele. Pensando em tempo, ele pode acontecer logo em seguida do evento traumático. Perder o emprego no dia seguinte, isso já está muito intenso, essa reação emocional e comportamental. Como pode acontecer até 3 meses depois do evento, né? Então, às vezes a pessoa reage muito bem aí ao início do luto de algum ente querido, mas dentro de 3 meses pode haver um quadro de um transtorno de ajustamento e de adaptação. Mas, em geral, ele tem uma duração limitada. Então, depois da finalização do evento traumático, ele costuma durar cerca aí de até 6 meses. Por essa característica de ser autolimitado, nem sempre nós vamos entrar com uma medicação para tratar alterações de ajustamento e adaptação. A gente vai tratar quando? Quando a queda na funcionalidade for importante, quando estiver trazendo incapacidades, quando estiver trazendo uma queda importante do desempenho, né? E aí a gente pode ajudar a passar por esse momento de mudança e adaptação com a medicação.
Mas antes da medicação, eu sempre gosto de pensar na psicoterapia, pensar naquele, num espaço, o indivíduo poder pensar, e falar e cuidar dos seus sentimentos e emoções relacionadas às transições da vida, que a vida todo dia está mudando o tempo todo. Então a gente precisa parar para cuidar disso, para que essas mudanças não acabem interferindo de maneira grave no nosso desempenho diário, tá bom? Acho que o que eu tinha para dizer para vocês hoje era isso, e fica para a próxima uma conversa específica sobre luto patológico, ok? Até mais! Se você quer saber muito mais sobre bem-estar e saúde mental, não esqueça de se inscrever no nosso canal e fique por dentro das novidades dos psiquiatras e psicólogos da equipe Mancini.